Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos os senhores que são inscritos no nosso canal Anotações de Processo Civil. Se você ainda não é, eu sou o professor Arthur Vieira e depois que eu concluí o meu doutorado em Direito Processual, eu resolvi me dedicar a esses veículos de comunicação para que eu pudesse transmitir aos senhores conhecimento jurídico de qualidade e de forma gratuita. Aqui eu vou pontuar o meu e-mail de contato para que eventuais interessados possam estabelecer um contato mais direto. Inclusive, nós podemos eventualmente considerar a hipótese de publicar um artigo científico em conjunto, tá certo? Bom, gostaria de pontuar também com os senhores o nosso canal no YouTube. Se você ainda não é inscrito, basta clicar no ícone do livro que fica no canto inferior do vídeo para que você se inscreva. Sugiro também que você clique no ícone do sininho para que você possa ativar as notificações dos vídeos que são constantemente disponibilizados por aqui. Gostaria de apresentar também aos senhores a nossa plataforma acadêmica arturvieiracursos.com.br, arturvieiracursos.com.br, onde os senhores encontrarão cursos online de modo gratuito, inclusive com a emissão de certificado válido em todo o território nacional. Tá certo? Então, após a pausa, nós vamos tratar do vídeo de hoje. Então, meus amigos, no vídeo de hoje, nós vamos continuar a análise do nosso livro Anotações de Processo Civil. Nós estamos na segunda parte que trata sobre os procedimentos especiais. Estamos analisando os procedimentos especiais estabelecidos no Código de Processo Civil. Estamos na parte que versa sobre os procedimentos especiais de jurisdição voluntária. Vamos tratar agora, está na tela aí para os senhores, o procedimento especial da separação consensual. Nós temos uma tabela, como acontece com alguns procedimentos, que eu vou deixar de fazer a leitura. Tudo isso eu vou tratar quando do texto mais discursivo. Claro que a parte interessada, o ouvinte interessado, pode dar pause para tomar as considerações que aparecem aí de forma reduzida. Então, pode efetuar a pausa para quem tiver o interesse. Eu desço. Aqui tem a continuação de um quadro. Interessados podem efetuar pausa. Eu sigo pela leitura a partir desta parte que destaco nesse momento. No CPC de 2015, artigos 731 a 734, o procedimento especial equivalente à separação consensual não se limita à separação consensual. Ele tem por objeto o divórcio e a separação também consensual. É a extinção consensual de união estável e a alteração do regime de bens do matrimônio. A Lei 655 de 77, a Lei do Divórcio, dispõe, em seu artigo 34, que a separação consensual seguirá o procedimento traçado pelos artigos 1120, 1120 a 1124, mas esses dispositivos pertencem ao Código de Processo Civil de 73, que atualmente equivalem a 731 ao 734 do novo CPC. É importante dizer que a separação judicial que seja não consensual segue o rito do procedimento ordinário no Código de 2015. Em seus parágrafos, o artigo 34 da Lei de Divórcio, a Lei 655 de 77, traça algumas normas complementares ao procedimento. Já o artigo 1574 do Código Civil dispõe que dar-se-á a separação judicial por mútuo consentimento dos cônjuges, se forem casados por mais de um ano e o manifestarem perante o juiz, sendo por ele devidamente homologada a convenção. Como é da essência da jurisdição voluntária, o pedido de separação consensual é formulado por ambos os cônjuges, visto que não há litígio e a atividade jurisdicional consistirá apenas na homologação da manifestação de vontade de ambos os interessados. A primeira nota de destaque do procedimento especial da ação de separação consensual está na petição inicial, que será assinada por ambos os cônjuges, artigo 731 do Código de 2015, além de conter a assinatura dos advogados de cada qual ou do advogado comum de ambas as partes. Artigo 34, parágrafo 1º da Lei de divórcio, Lei 655 de 77. As assinaturas devem ser lançadas na presença do juiz ou, quando não,
é obrigatório sejam reconhecidas por tabelião. É o que consta do parágrafo 4º do artigo 34 da Lei de Divórcio, que acrescentou essa imposição da obrigatoriedade. Isso já constava no parágrafo 2º do artigo 1120 do Código Revogado, de 73, mas não há previsão no Código atual de 2015. Como a Lei de Divórcio é uma norma especial, né, há uma controvérsia quanto a isso. Não podendo ou não sabendo os cônjuges assinar, ou apenas um deles, admite-se que a petição inicial seja assinada a rogo por outrem. É o que constava no parágrafo 1º do artigo 1120 do Código Revogado, não há previsão a esse ponto no Código de 2015. A petição inicial deve ser instruída com a certidão de casamento, para comprovação do lapso temporal exigido para a separação consensual, artigo 4º da Lei de Divórcio, e o contrato antinupcial, se houver, artigo 731 do Código de 2015. Também é indispensável a juntada das certidões de nascimento dos filhos e os documentos relativos aos bens a partilhar. Deve também conter a descrição dos bens do casal e a respectiva partilha, o acordo sobre a guarda dos filhos menores e a estipulação dos alimentos. A Lei 11.112 de 2005 alterou a redação do inciso 2º do artigo 1121 do Código anterior, tornando obrigatória na petição inicial a estipulação do regime de visitas, além da guarda dos filhos menores. Não há previsão no Código atual quanto a isso. A mesma lei acrescentou o parágrafo 2º ao artigo 1121, que tem a redação prevista aí, mas não há correspondente no Código atual de 2015. Estende-se por regime de visitas a forma pela qual os cônjuges ajustarão a permanência dos filhos em companhia daquele que não ficar com sua guarda, compreendendo encontros periódicos regularmente estabelecidos, repartição das férias escolares e dias efetivos. A lei processual atual não trata dessa previsão. Menção alguma, todavia, deve haver em relação aos motivos da separação, que é matéria impertinente e indesejável em se tratando de separação consensual. Ainda permanece intacto o inciso 4º do artigo 1121 do Código Revogado, que menciona a pensão alimentícia do marido à mulher, se esta não possuir bens suficientes para se manter. No Código de 2015, o inciso 2º do artigo 731, que alude à necessidade de que conste na petição inicial as disposições relativas à pensão alimentícia entre os cônjuges. Então, devido de um cônjuge ao outro, não necessariamente do marido à mulher, né? Há uma superação, portanto, desse preconceito implícito. Embora seja certo que os alimentos são devidos entre os cônjuges e não apenas do marido à mulher, essa ressalva, em função de interpretação compatível com o texto constitucional que estabelece igualdade entre homem e mulher. Não consta no rol do requisito do artigo 1121 do Código anterior, mas também é necessária a menção ao nome que a mulher passará a usar, já que não se tratando de separação litigiosa, cabe a ela a escolha. Artigo 17, parágrafo 2º da Lei de Divórcio, há previsão também nesse sentido no Código atual. Sigamos. Audiência pessoal. Essa previsão de audiência pessoal estava constando no Código de 73, mas não há referência no Código atual, fazer leitura somente para fins históricos, mas não há previsão no Código atual. O procedimento especial de separação consensual apresenta uma fase preliminar, existente dada a peculiaridade do direito em questão, a audiência pessoal e sem a presença do advogado com o juiz. Dispõe o artigo 1122, dispunha, né, aquela época, artigo 1122 do Código de 73, volto a dizer que não há correspondente no Código atual, e volto a frisar para os senhores que essa obra foi elaborada no período de transição entre um código e outro. Então, previa o artigo 1122 do Código anterior que, apresentada a petição ao juiz, o juiz, após verificar que preenchia os requisitos legais, ele, juiz, deveria ouvir os cônjuges sobre os motivos da separação, esclarecendo-lhes as consequências da manifestação da vontade. Essa audiência informal não tem procedimento próprio. Pode o juiz ouvir os cônjuges, separada ou conjuntamente, na sala destinada à audiência, ou em seu gabinete privado, recomendando à doutrina que seja sem a presença do escrivão, do advogado ou qualquer outra pessoa.
é ato que deve cercar de certa privacidade, em que o juiz, e apenas ele, ouvirá as razões da separação, esclarecerá aos separandos as consequências jurídicas da vontade que expressam e, principalmente, buscará se certificar se é firme e sério o desejo de os cônjuges se separarem. Essa audiência também se prestava, para o juiz colher dos próprios separandos informações sobre os filhos menores, podendo regular os aspectos relativos à guarda e ao direito de visitas, que porventura não estejam suficientemente esclarecidos na petição inicial. Bom, desdobramentos do processo. Recusa de homologação para a preservação de interesse de menor. O parágrafo 2º do artigo 34 da Lei do Divórcio introduziu um elemento que não constava no Código: a possibilidade de juiz recusar a homologação se verificar que a convenção, como apresentada na petição inicial, não preserva suficientemente os interesses dos filhos ou de um dos cônjuges. Idêntica previsão está prevista no parágrafo único do artigo 1574 do Código Civil. Homologação em caso de manifestação séria e inequívoca dos cônjuges. Verificando o juiz que não há hesitação nas vontades dos cônjuges, mandará lavrar termo de ratificação das declarações. Esse termo, todavia, não deve conter as particularidades eventualmente narradas pelos cônjuges ao juiz acerca da vida matrimonial, porque é da essência da separação consensual que não haja publicidade dos motivos da separação. Apenas se ratificam os termos do acordo, já expressados na petição inicial, podendo conter as eventuais alterações que, por causa da audiência, os cônjuges entendam de realizar quanto à partilha ou aos alimentos, por exemplo. Recordo aos senhores que não mais subsiste a previsão dessa audiência. Lavrado o termo, será ouvido o MP, Ministério Público, em 5 dias, e em seguida o juiz proferirá sentença sobre homologatória, que será averbada no registro civil, havendo imóveis no ofício competente. Volto a lembrar que não há previsão dessa audiência. Concessão de novo prazo para os cônjuges. É outro dispositivo que não há previsão no Código atual. Mas vejamos como era. O parágrafo 1º do artigo 1122 do Código anterior previa ainda a situação em que os cônjuges não manifestassem com firmeza e seriedade o desejo da separação. Nessa hipótese, o juiz fixava nova oportunidade de 15 a 30 dias para que os cônjuges retornassem à sua presença para ratificar ou não o pedido de separação. Não ocorrendo a ratificação, o processo, àquela altura, seria arquivado. É o parágrafo 2º do artigo 1122 do Código anterior, que não encontra correspondência no Código atual. Ausência de consenso quanto à partilha. Quanto à partilha, ressalva o parágrafo 1º do artigo 1121 do Código de 73. Esse sim tem correspondência no Código atual. É o parágrafo único do artigo 731, que, não ocorrendo consenso a seu respeito, isso não obsta a homologação da separação, podendo ocorrer a partilha judicial. O objetivo é não entravar a dissolução do vínculo conjugal e a consequente cessação dos deveres matrimoniais por causa de eventual desacordo acerca dos bens. O CPC de 2015, além disso, em seu artigo 734, prevê expressamente procedimento para alteração do regime de bens do casamento. Separação extrajudicial. Inova o CPC de 2015 em seu artigo 733 ao prever que 1. A extinção consensual de união estável também poderá ser realizada através de escritura pública e 2. Em qualquer caso, além de filho incapaz, o nascituro também obsta tal procedimento, que permita a separação consensual e o divórcio consensual realizados por escritura pública, independentemente de homologação judicial, desde que não haja filhos menores ou incapazes e respeitados os prazos legais. Esses prazos legais estão no artigo 1574 e 1580 do Código Civil. É obrigatória, nessa hipótese, separação extrajudicial, a presença de advogado comum ou advogado de cada uma das partes. Trata-se de mera faculdade a escolha pela separação extrajudicial. A lei diz que a separação consensual e o divórcio consensual poderão ser realizadas por escritura pública, não afastando, portanto, o direito de as partes optarem, preferirem pelo procedimento judicial. Então, a gente encerra por aqui a análise da separação, por todos, como um todo, a separação, a dissolução da união estável, a separação, o divórcio consensual.
E no, a partir do próximo vídeo vamos tratar de um próximo, de um outro procedimento, o do testamento ecodicilos. Então, vamos ficando por aqui, por hora é só, meus amigos. Fiquem todos com Deus e até a próxima.